pessoal, tenho aqui para mostrar para vocês um binóculo da Svibone. E é um binóculo do tipo prisma de porro, né? Que é esse que a luz faz um zigue-zague aqui. E também ele tem aqui nas especificações dele que ele é um binóculo que aumenta 10 vezes a imagem, né? E tem as objetivas de 50 mm de diâmetro cada um. O modelo dele é o SA204, né? Foi lançado no final do ano passado. E eu vou fazer um unboxing aqui para vocês. Muito bem embalado, né? Como vocês podem ver. Vou tirar ele aqui pra vocês. Ele vem com essa bag para carregar, né? O binóculo. Aqui nós temos o binóculo. Temos aqui uma tira, né? Pra gente, uma alça de pescoço. Aqui o manual. Temos aqui também um pano de limpeza. Agora vamos aqui para o binóculo em si. Pesado, assim, ele passa uma sensação de qualidade, né? Classificações, ele tem cerca de 900 gramas. Aqui as objetivas. E as oculares aqui, atrás dessa proteção. O ajuste de distância interpupilar, aqui o ajuste de foco principal, que ajusta os dois olhos, né? E esse ajuste aqui, que é o ajuste que ajusta só o olho direito, para dar mais precisão, né? E que você ajusta primeiro um olho, o olho esquerdo, com esse principal, e depois ajusta só para o olho direito com esse outro ajuste mais fino aqui. É assim, a primeira impressão é que ele é um binóculo assim, bem muito bem construído, né? Lá de fora emborrachado para não deixar escorregar. E em breve eu vou testar ele e fazer um vídeo review para vocês. Yeah.